Olá, amigos do xadrez. Vamos mostrar aqui mais uma sensacional partida do Pillsbury. Na verdade, essa é a partida que eu mais gosto do Pillsbury, embora ela não seja muito famosa, jogada no torneio de Nova York de 1893. Há pedidos aí no comentário, vem mais Pillsbury. D4, D5, E3, E6, bispo D3, cavalo F6, cavalo D2, bispo D6, C3. Cavalo de BD7, F4, esse esquema aí é conhecido como Stonewall, muro de pedra, que pode ser feito de brancas ou de pretas. B6, cavalo de GF3, aquela mesma ideia que o Pillsbury tanto ama, né? Mas aqui numa posição mais bloqueada. Bispo B7, cavalo E5, cavalo E4, cavalo toma E4, D toma E4. Bispo B5, bispo toma E5, F toma E5, A6, bispo C4, B5, bispo B3, dama H4, G3, dama H3, dama E2, segurando a casa G2 aqui. Passei rapidinho essa parte, que como vocês podem ver, nada, muita coisa aí, né? Gostou do comentário? Nada, muita coisa? Bispo D5, bispo C2, e agora vem um momento interessante, F5. Se o Pillsbury toma em passão, depois de cavalo toma, o cavalo pode começar a aproximar da ala do rei. É meio confuso o que pode ocorrer aí. Então, ele jogou B3 e o preto H5. A posição está toda bloqueada. As brancas estão muito longe do rei das pretas. Mas as pretas estão com a clara ideia aqui de jogar H4 seguido de H toma G3, explorando a pressão na coluna H. Como que o Pillsbury deve reagir a isso? O que que ele vai fazer nesse tipo de posição? Dá uma paradinha no vídeo, pense em algum tipo de estratégia. Bom, é realmente incrível, né? O Pillsbury vai fazer um ataque em cima do rei das pretas, imortal, aproveitando esse tempo que o preto vai gastar aqui, né? Ele começou com C4, atacando o bispo, bispo C6, bispo B2, H4, roque grande, um plano normal nesse caso, né? H toma G3 e D5. Aqui as pretas já começam a enfrentar os primeiros problemas. Né? Se elas jogarem E toma D5, C toma D5, bispo D7, já vem um D6 aqui de cara. E, por exemplo, se peão toma peão, despreza. Se G2, torre G1. E realmente começa a ficar perigoso o ataque das brancas, né? Ameaçando D3, dama D2, seguido de peão toma peão, por exemplo. Mas as pretas simplesmente tiraram o bispo, bispo D7. E depois de D toma E6, cavalo C5, o Pillsbury jogou bispo A3. Já tem algum sinal de ataque, né? O rei das pretas começa a ficar meio sem ar aqui. Quando o cavalo sair que está atacado, já começa a pintar chance de ataque. Mas depois de cavalo E6, C toma B5, G toma H2, como que o Pillsbury vai continuar o ataque? Né? As pretas fizeram contato com o peão de E3. Ameaçando um dama toma E3 cheque aí. Qual que seria a ideia do Pillsbury? Aqui vem um lance sensacional. Ele larga o peão, joga dama C4. O preto aceita o desafio, dama toma E3 cheque. Que esse que é o detalhe, é com cheque. Rei B2.
e voltam para defender o cavalo com dama B6. O correto aqui é torre H6. E posição extremamente confusa, muito difícil de avaliar o rei do preto no meio do tabuleiro. Mas depois de dama B6, como que o Pillsbury vai continuar o ataque dele? Esse é o contrário do outro, que era um momento estratégico. É bom parar para ver como que ele arremata isso aí. Torre D6, fantástico, fantástico. Obstruindo a linha entre a dama e o cavalo. Peão toma a torre, dama toma E6 cheque, rei D8, torre D1, e as pretas estão completamente perdidas agora. Nessa aí, a torre toma D6. Ele jogou simplesmente H1 dama, e depois de torre toma D6 cheque, dama toma D6, dama toma D6, rei C8, veio um simples B6. Sensacional, mais um dos ataques muito furiosos do Pillsbury. Uma belíssima partida, com um remate lindíssimo e muita emoção, né? Muita selvageria, como o Pillsbury gostava. Muito obrigado por assistir esse vídeo e até o próximo.